E aí, galerinha, eu vim mostrar aqui pra vocês essa linda caixa de feijão, clássicos da Tupperware, né? Ou se você quiser também chamar a linha retrô que a Tupperware trouxe. Tem essa caixa de feijão, tenho 5 unidades para venda, assim, opa, R$ 64 a unidade. Se você quiser comprar, entre em contato comigo que a gente faz aí a negociação, tá? Olha que legal, desde 1946, o ano de criação da nossa empresa. Tá? Então essa linha aqui é a linha Tupperware Feijão, cozinha completa, original Tupperware. E é uma coleção, gente, que olha, marca criada em Massachusetts. Acho que é assim que fala. Ah, não sei falar direito. Mas enfim, gente, essa linha aqui é uma linha criada pela Tupperware para quem está indicando. Então só consegue quem indica. Se não indica, não consegue. O que foi passado pra gente é que se não tiver nas indicações, se a pessoa não conquistar, não vai conquistar de outra forma. Eu não sei se a Tupperware vai pôr pra venda, eu não sei dizer se vai vir em oferta da hora. O que eu sei dizer é que eu tenho 5 unidades disponíveis pra venda, que se você quiser comprar, entre em contato comigo, tá bom? Então é isso, essa linda caixa aqui tá disponível pra venda. Se você gostou, se você quiser comprar, entre em contato comigo, ok? Então é isso. Curta, compartilhe, se inscreva no nosso canal, ativem o sininho, nos acompanhem aí, divulguem o nosso canal, vamos crescer, vamos ser mais fortes, vamos chegar nos 10 mil, vamos, já passamos dos 8, tá quase lá nos 2, hein? A hora que chegar nos 2 vai ter promoção, eu vou sortear um nível 3, um presente da anfitriã completo, para quem? Para vocês, então é isso, gente, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, tchau, tchau!